vou dizer que é tudo meu. Sim, mas eu corto o som. Mas é uma gigante, né? É, teacher? Sim. Ela tem uma gigante, né? Mas é que ela precisa ser grande para conseguir fazer o que... Isso, pode abaixar. Isso. O Feitosa eu peguei por trás. Pegou? É mesmo? Não, assim, eu filmei, não é? Filmou, filmou. Você entendeu errado. No, vou colocar no vídeo, é. Esse é o professor. Mas ela vem com a bancada e tudo, a sua? Vem com a bancadinha? Completa. Não, eu já passei por cima, amiguinho. É, não quero assim, pegar você, não. O Rui tem uma caminhonete, vou falar pra ele onde estão minhas marcas. Tem que filmar aqui, de onde ela é feita. Então, mas é que, de verdade, se fosse mais cedo, eu queria pegar ela funcionando, né? Suja desse jeito, você vai filmar ela? Eu queria pegar funcionando. Ah, ela funciona. Perfeito, é isso aí. Um pedacinho de cola ali pra você costura, fazer como costura. Isso. Quer ver? Pega assim. Você chegou a ver os vídeos? Vem aqui. Mas não vai me filmar ainda. Não. O pé pode, né? O pé não tem problema. Isso, a pé tá lá, aciona lá. Isso, perfeito. Tá ótimo. Agora sim, viu?